No Vale do Mucuri, uma pessoa morreu e outras quatro ficaram feridas numa batida entre um carro e um ônibus. O acidente foi registrado na BR-116, na região conhecida como Serra do Honório. Foi Antônio Pesso e Vitor Cui acompanhar esse caso, que ganhou repercussão estadual, né? É, e agora você confere a reportagem aqui, pode balançar. O ônibus ficou com a frente destruída. Por pouco, o coletivo não despencou na ribanceira. Do outro lado da BR-116, o carro também teve a frente danificada. Nesse veículo, viajava uma família. De acordo com levantamentos da Polícia Rodoviária, o acidente aconteceu por volta das 6 da manhã. A família que viajava no automóvel saiu de Vitória da Conquista com destino a São Paulo. E neste ponto da BR-116, o motorista bateu de frente com o ônibus que fazia o sentido contrário, de São Paulo para Vitória da Conquista. O motor do veículo foi arremessado a 50 metros do ponto de colisão. Os bombeiros resgataram as vítimas, que foram atendidas pelo SAMU. Quando chegamos ao local, o SAMU já tinha chegado primeiramente, né? E já começou o atendimento às vítimas. A nossa guarnição atuou no sentido de que uma das vítimas estava presa, ainda com vida. Aí a guarnição realizou o resgate. Logo em seguida, a vítima foi conduzida pelo SAMU, junto com as outras, né? Junto com as demais. E tivemos um óbito, uma vítima fatal. E aguardamos a chegada da perícia, né, para fazer a retirada também. O ônibus transportava 30 pessoas. Não houve feridos. Este passageiro disse ter escutado um barulho. Em seguida, o ônibus parou no sentido contrário do acostamento. Quando eu desci, já desci com aquela porta amassada, você entendeu? Aí o que acontece? Eu desci, fui direto ali, os pessoal que estavam ali, as vítimas, né? Entendeu? Este outro passageiro ajudou a sinalizar a pista após a batida e auxiliou no socorro às vítimas do carro. Um susto, só vi a pancadazinha, aí quando eu me assustei, que eu levantei, aí já vi já o significado do ônibus, já vi o carro pequeno que foi um golzinho branco lá embaixo na ribanceira, e já desci, já comecei a arrancar uns galhos de mato para sinalizar mais para frente lá para não causar mais acidente, já fui lá em cima. Na pista sentido, o outro ao contrário, aí joguei todos os garranchos lá. Pedaços do carro e do ônibus ficaram espalhados. Após o trabalho da perícia da Polícia Civil, o corpo de Hélio Antônio Souza, de 41 anos, foi removido ao IML de Teófilo Otoni. Estão sendo feitos, né, levantamentos aqui, é um acidente bastante complexo, foi grave. Trata-se de uma colisão frontal, como estão sabendo, envolvendo um ônibus e um automóvel. Nesse ônibus haviam 33 pessoas, o motorista mais 32 passageiros, ninguém se feriu no ônibus e no automóvel que estava vindo do Nordeste, provavelmente com destino ao São Paulo, haviam 5 pessoas, o motorista mais 4 passageiros. Desse carro, um faleceu no local, infelizmente o passageiro que ocupava o banco dianteiro faleceu no local. As outras 4 pessoas foram encaminhadas para o hospital de Teófilo Otoni e, a princípio, 2 dessas pessoas de lesões graves e 2 de lesões leves. As condições do asfalto e do clima eram favoráveis ao tráfego na hora do acidente. Acidentes aqui não são comuns, segundo o policial rodoviário. Pelos vestígios deixados aqui no acidente, tudo leva a crer que o automóvel invadiu a contramão. Mas ainda não se sabe, não se apurou o que motivou, o que causou esse motorista estar transitando na contramão. É só a perícia para apontar, né? Pode ser um cansaço, pode ter cochilado, perdeu a direção do carro, foi desviar de algum animal. É a perícia que vai apontar isso, né?